Olá! Como é bom nós estarmos aqui em mais uma atividade do Levante Feminista. Nós, mulheres, estamos unidas. Já dissemos, vamos continuar declarando dia e noite, noite e dia. Parem de nos matar. Nós vamos viver e muito. E até para te incomodar mesmo, você que está nos acompanhando. Seja bem-vindo aqui, seja bem-vindo, seja bem-vindos. Cada um, cada uma. Que se interessa pelo tema e se não conhece, vai saber hoje muito mais sobre o que que é, né? Nós estamos aqui para conversar sobre lesbocídio. Você sabe o que que é isso? Hoje você vai se informar muito mais sobre isso. E eu já quero começar te informando que é muito mais para além da questão do feminicídio, onde as mulheres que estão nas suas casas são mortas. Sabe por quê? Os dados, eles não revelam, né? Eles não fazem um recorte sobre o lesbocídio. As mulheres lésbicas, quando se faz o recorte das pesquisas, falam de mulheres. E quando se fala de mulheres lésbicas e negras, as coisas ainda ficam muito mais complicadas. É nessa noite que você vai ter a oportunidade de conhecer muito mais. É essa noite que você vai ter a oportunidade de ser solidário na causa, de ser solidária, de vir somar com a gente. Porque talvez muita gente pense, né? Poxa, a mulher, ela sofre feminicídio em casa. Mas as mulheres que sofrem lesbocídio, elas são vítimas daquelas pessoas que têm ódio, que têm repulsa, que discriminam a mulher que tem na sua existência amar uma outra mulher. Onde é que está o problema? Talvez você se incomode, mas nós queremos te mostrar e nós vamos chamar para a conversa hoje a Aline e também a Camila e a Suane. Elas vão estar esclarecendo para a gente um pouco mais e vai fazer com que você venha para a luta, venha para a guerra, porque literalmente é uma guerra, né, Aline? Você já está aqui, também a Camila. É uma guerra, mas para a qual nós estamos dispondo o quê? A ser vencedoras. Vai se levantar contra a gente? Vai esbarrar no muro que a gente está levantando para se defender, porque nós somos fortes quando estamos juntas. Aline, boa noite para ti. Camila, boa noite para ti. Espero que esse tempo que a Boa gente vai estar noite. vivendo aqui seja um tempo muito legal. E aí eu quero que vocês, né, se apresentem, né? Que eu já conheço. Hoje eu conheci Camila, já conheço a Aline da luta, mas eu quero que vocês se apresentem para quem está nos acompanhando. Bom, eu vou começar então aqui. Queria começar dizendo que é um prazer estar aqui hoje com mulheres tão incríveis, né? De tanta luta, de tanto acúmulo. É um prazer para nós da Oitava. Eu falo em nome da Oitava Feminista, uma coletiva de lésbicas e bissexuais aqui de Niterói. Eu sou psicóloga, eu sou musicista, sou atriz e acabo juntando essas informações todas para trabalhar com mulheres, né? Então a gente faz algumas oficinas também para mulheres, juntando a psicologia, a arte, a música. Bom, é um prazer estar aqui com a Oitava e em breve a gente fala mais um pouquinho. Manda ver, Camila. Boa noite, Joana. Boa noite, Aline. Quero agradecer ao convite. Meu nome é Camila Marins, eu sou jornalista, feminista negra sapatão, uma das editoras da revista Brejeiras, que é uma publicação feita por e para lésbicas, e também estudo política pública para lésbicas na Universidade Federal do Rio de Janeiro, no mestrado. Boa noite, gente. Mulher até mestranda? Sabia Eu não, sou menino? política pública em direitos humanos na UFRJ. Negócio Menino, é doido. eu estou Negócio fazendo é doido. mapeamento das políticas para as lésbicas. Bah, alguém tem que sentar e se debruçar sobre o assunto. Parabéns. Eu estou lotada hoje, atualmente sou servidora pública. Estou lá nos direitos humanos também. No Então, NEP? e não é que a gente tem uma causa em comum, estou na Secretaria Municipal de Direitos Humanos. Olha só, olha só, olha só. E você acabou de dizer que você é jornalista. Sim. Somos colegas de profissão também. Ai, que legal, Joana. Que prazer te conhecer.
Isso aqui vai dar um caldo legal. Já deu para perceber que o povo está aqui arretado, como a gente fala no Nordeste, né? Que a gente vai estar aqui nessa hora somando, né? Vocês já falaram um pouquinho de vocês, mas eu quero ler para quem está nos acompanhando. Eu falei para a Aline que eu ia estudar esse negócio, né, Aline? Eu sei pouco. Vim para cá, literalmente, Camila, sentar para aprender. Tem coisas que nós, mulheres cis, a gente não para para dialogar, a gente encara os nossos próprios preconceitos, mas quando a Aline olha para mim e a Valde convida, a gente tem que se dispor a crescer e compreender a importância disso. Porque quando a gente não está envolvido, o que acontece? Você não encontra dados sobre aquilo e você acha natural não encontrar, porque não é algo que você olha. Mas quando você começa a olhar, e conforme o Put está olhando, a gente descobre, cara, a gente tem outro problema que eu nunca parei para enfrentar, que eu nunca parei para me solidarizar. Então, o levante feminista que a gente participa, ele nos permite, né, estar aqui agora, porque somos todas mulheres, né? E quando eu pude entender um pouco mais das pessoas que agridem as mulheres lésbicas, simplesmente porque, sabe, é preconceito puro, é desvalorizar totalmente a vida. E tem sido assim muito constante. Eu, quando eu olho para o retrato do Brasil do poder, cara, os tempos são mais sombrios ainda para as mulheres lésbicas. Para nós negros, ele é um tempo sombrio. Mas para a mulher negra e lésbica, companheira, o negócio fica muito brabo. Porque quando forem fazer os registros, eles não vão colocar aquela situação. E aí, Camila, o que você disse? Nós não vamos ter políticas públicas adequadas. Então, é muito importante fazer pesquisa. Assim, eu fico muito grata de você estar fazendo isso. Bom, Suane chegou. Bem-vinda! Se apresenta, dá uma boa noite aí para a galera. A gente está muito feliz que você já esteja aqui com a gente. Boa noite, companheiras. Mil perdões pelo atraso. Agosto está difícil. Tive um pequeno imprevisto aqui em casa e aí o computador travou e aí me atrasei. Perdão. É um prazer imenso estar aqui. Não consegui ouvir o que já foi falado até agora, mas quero compartilhar e estar aqui com vocês. Muito obrigada. É um prazer, Joana, Aline, Camila. E todas as demais companheiras que estão aqui fazendo essa atividade acontecer, o canal da Utopia e o Levante Feminista como um todo, estamos aqui defendendo nossas vidas e as vidas das nossas. Obrigada, gente. Bom dia, boa noite, espero que seja um bom debate. Vai ser muito legal. Olha só, se depender da Aline, da Camila e de você, tá garantido. Então, tô na boa. Mas, gente, olha só. Eu quero agradecer também o pessoal que tá lá no backstage cuidando disso tudo pra gente. É muito mais legal chegar aqui, tá em casa, clicou, abriu, a gente tá aqui dentro, né? As pessoas acompanham, mas tem gente cuidando disso, gente que preparou a arte, que divulgou, né? Que deu essa visibilidade. Mas, dentro do nosso roteirinho, existe algo que é muito importante que vocês expliquem. Cada uma vai colocar aí a sua visão e o que que tem feito para combater o lesbocídio, né? E sempre levando em conta aquele negócio. Gente, as lésbicas são atacadas por pessoas desconhecidas. Cara, isso é muito grave. Pessoa que não tem o um mínimo de trato com você, que nunca te namorou, nunca te viu, simplesmente por ódio, aborda e espanca até morrer. Que é isso? Que mundo a gente está vivendo? Virou loucura. E aí, eu sei que aqui eu tenho três mulheres que têm lutado para combater o lesbocídio. Então, além de vocês falarem o que vocês têm feito, dentro da própria experiência, vocês podem trazer casos, tá, e situações para quem está nos acompanhando compreender, né? E que nessa hora todo mundo esteja aí com o ouvido, os olhos muito atentos, porque a gente tem uma causa para defender e temos mulheres para proteger. Não é isso, Aline? Com certeza, Joana, com certeza. E eu acho que a oitava, como coletiva, assim, não, a gente se preocupa muito com essa questão da educação, né? Da educação antissexista. Porque a gente acredita muito que é uma forma mesmo da gente conseguir combater, né?
opressão, assim, na raiz. Eu vou me ater aqui a algumas coisas que eu anotei para conseguir trazer também as falas das colegas da coletiva que também se reuniram para a gente trazer alguns pontos. Como eu disse anteriormente, eu sou a Aline, né? Eu sou da Oitava Feminista. Eu gostaria de ressaltar a importância de pesquisas como o dossiê, que a Suane é coautora, o dossiê do lesbocídio. A falta de informação invisibiliza mulheres lésbicas por não publicizar a violência, né? As violências que a gente vive cotidianamente. Não tendo esse conhecimento, se torna impossível a tarefa de criar políticas públicas efetivas, né? O feminicídio contra mulheres lésbicas, que é isso que a gente está fazendo aqui hoje com o Levante Feminista, né? É o feminicídio contra mulheres lésbicas, que a gente chama de lesbocídio, é a resposta que a gente recebe por amarmos mulheres. Muitas vezes por não sermos feminilizadas ou por não fazermos concessões, né? O nosso corpo carrega história de resistência, de insubordinação, né? Nós somos uma ameaça para o patriarcado por não darmos aos homens acesso ao nosso corpo, né? Por isso eu repito aqui que é muito importante que o Estado, os órgãos públicos se comprometam a fazer pesquisas que possam mudar essa realidade de falta de dados, né? E como disse a companheira Camila Marins, numa fala recente sua, a gente precisa pressionar para que projetos voltados para mulheres recebam o dinheiro necessário para fazer eles acontecerem, né? Sobre a pergunta, nós da Oitava acreditamos, como eu falei, na educação antissexista como ferramenta de mudança a longo prazo. Quando a gente fala sobre educação, a gente não está falando só de escola, né? A gente acredita que a criação de políticas públicas, eventos públicos, debates, datas comemorativas, campanhas, também tem tudo a ver com educação. A gente educa de muitas formas, né? Trazendo as informações para as pessoas também. Hoje, nós da Oitava, nós temos um grupo de estudo feminista, de formação feminista, e desde 2017 a gente se encontra para debater teóricas feministas, para também trazer essa formação feminista para mulheres. A gente faz rodas de conversa com o objetivo de acolhimento de mulheres também. Fazemos rodas com adolescentes sobre amor entre mulheres, memória lésbica, relacionamentos abusivos, sexualidade, violência contra a mulher. A gente também faz oficinas voltadas para oratória, que é o que eu falei na minha apresentação, né? Que a gente junta muito esse lado atriz, a gente junta com a teoria feminista, falamos sobre oratória para meninas e mulheres. Além disso, a gente também desenvolveu um curso de acolhimento feminista para mulheres. Então, a gente trabalha com acolhimento de mulheres no feminismo, né? Entre as feministas, porque a gente acredita muito nessa rede entre mulheres e na amizade política entre mulheres. Estudar sobre a nossa história, organização feminista, acolhimento, autocompaixão, né, autocuidado, faz com que a gente se fortaleça e consiga também fortalecer e trazer junto outras mulheres, né? Mulheres lésbicas, resistimos desde sempre ao apagamento da nossa história, nos organizando e mobilizando mulheres. Amar mulheres é revolucionário por não mudar apenas a forma como a gente se coloca na sociedade, a forma como a gente se entende nessa engrenagem, mas também a forma como nos vemos e como vemos outras mulheres, né? Estar entre mulheres nos faz criar um olhar feminista sobre o que nós vivemos, o que necessariamente nos conduz ao autoconhecimento e à possibilidade da gente se definir e se reconhecer. Como diz Audre Lorde, que é uma teórica, poeta, ela se chama poetisa, né? Uma poeta, que a gente estuda muito na Oitava também, Audre Lorde diz que essa nova lente e esse autoconhecimento são essenciais para uma mudança revolucionária, né? Então, o nosso maior desejo como coletiva e como indivíduos também, acredito que eu falo em nome de todas da coletiva, é fazer com que meninas e mulheres entendam, por meio de rodas de conversas, essas atividades em escolas, atividades em associação de moradores, né? Até mesmo postagem de Instagram, que elas entendam como é revolucionário estar entre mulheres e que assim consigam priorizar a companhia, né? O aprendizado e o amor entre nós, né? É por esse caminho que a gente consegue se ver independente, emocionalmente, financeiramente, de forma autônoma, de homens, né? Passo minha palavra para a próxima companheira.
Ó, Suane, a gente brincou de dadinho antes de começar, não foi, Camila? E aí, Camila ficou por último, Mas entendeu? se Então, quiser, eu posso falar agora também, não tem eu problema não. A hora que você. Suane que manda aí. Suane, se você quiser falar agora, em verdade, né, eu volto para você a pergunta, né? O que que você, quem anda contigo, quem está na mesma roda, o que que tem feito para combater o feminicídio? Feminicídio, lesbocídio. Perdão aí, galera. O que que vocês têm feito para combater? Quais são os grupos? E também, se vocês puderem também trazer ao longo da fala, telefones, e-mails, Instagram, para que outras pessoas possam se comunicar. Porque também eu tenho certeza que existem mães que, quando encontram, tem uma filha que é lésbica, ela acaba tendo alguns problemas. E se a gente conseguir também, ao longo, da nossa fala aqui, ajudar. Entendeu? Porque, em verdade, tem muito conflito, muito coloca fora de casa, muito não aceita. Então, se a gente também hoje já der essa deixa para as pessoas, eu acho que vai ajudar bastante. A gente tem que viver em harmonia, a gente tem que ser feliz. Então, eu acho que vocês aqui estão com a fala, vocês podem ajudar nessa construção, né? Até porque eu tive lendo que São Paulo, né, bate recorde em casos. Aí eu fiquei pensando, o que que a gente tem em Niterói? A gente tem dados de Niterói. Hoje eu estou na coordenação do Observatório Municipal de Igualdade Racial. Eu já fico pensando assim: que dados nós temos para colocar lá sobre essa questão? Então, assim, que vocês possam, assim, realmente, sabe, escancarar a porta a partir dessa live para que outras mulheres se entendam, para que outras mulheres se sintam ajudadas e aquilo que a Aline falou, acolhidas. É muito importante isso, né, Suane? O ser acolhido, a gente combate o lesbocídio e também o quê? Acolhe para evitar que ele venha acontecer. Tá bom, Suane? Palavra é tua, manda ver. Obrigada, Joana. Companheiras, eu queria conectar um pouco a minha fala com a da Aline e depois entrar no assunto da pauta de hoje, né? Ser lésbica é ser um erro do patriarcado. O patriarcado constrói homens e mulheres a partir de uma ideia de que os homens nasceram para dominar e as mulheres nasceram para ser dominadas. A gente sabe que quanto mais a sociedade muda e mais contemporânea ela é, mais esses papéis são transformados. Mas a estrutura base de que as mulheres são as pessoas que estão cuidando e gastando seus corpos, suas energias e suas vidas para sustentar essa sociedade patriarcal, nunca muda. E ela precisa de algo muito mais complexo do que uma campanha na internet, do que mobilizações pontuais para mudar. Ela precisa de uma conscientização coletiva e revolucionária das mulheres, enquanto grupo e enquanto classe social. E nesse sentido, dentro dessa classe, existem as lésbicas. E as lésbicas têm uma grande diferença com relação às mulheres heterossexuais, que é o fato de que nossos corpos, nossa vida, nossa subjetividade, nossa condição política dentro da classe das mulheres não está disponível para a apropriação dos homens. E isso faz da gente ameaça. Uma ameaça muito grave. Uma ameaça que é uma resistência. Uma ameaça que é uma fugitiva da própria classe, uma ameaça que é um mau exemplo para as outras mulheres e uma ameaça à virilidade estabelecida, que se sente extremamente agredida, ultrajada, por saber que nem todas as mulheres estão disponíveis para sua dominação. Isso faz com que o lesbocídio seja o que a gente hoje em dia chama de crime de ódio, que também é a mesma coisa que acomete o feminicídio. E por isso o lesbocídio é um tipo de feminicídio. Mas ele tem uma característica muito específica. O crime de ódio contra a mulher heterossexual acontece porque, por algum motivo, ela não cumpriu com uma expectativa com a qual o homem partia do princípio que ela já tinha se comprometido a cumprir. Ou porque ela não lavou a louça direito, ou porque ela não se submeteu da forma como ele deveria. Geralmente,
o assassinato de uma mulher é sempre motivado por algo muito pequeno, muito fútil, porque as nossas vidas são consideradas como coisas fúteis e pequenas. O feminicídio, né? O crime de ódio contra a mulher. Agora, quando a gente está falando de lesbocídio, a gente está falando de uma mulher lésbica que é assassinada em uma, ou suicidada, mas eu vou dar foco aqui na questão do assassinato, em uma situação muito específica, que é o fato de que ela nunca esteve disponível. A partir do momento que aquela mulher se compreende enquanto lésbica, ela rompe com uma série de obrigações patriarcais que existem sobre os nossos corpos. E isso é muito grave para os homens. Então, geralmente, os homens que atacam as mulheres, segundo a nossa pesquisa, se dividem em três grupos praticamente iguais com relação aos números, que são os homens conhecidos, os homens com vínculo, que são familiares e familiares da namorada, familiar do tio, da avó, de algum tipo de pessoa muito próxima, amigos íntimos e assim por diante, e as pessoas e homens completamente desconhecidos, como a Joana comentou muito bem. Pessoas que identificam, por qualquer motivo que seja, que você é lésbica e percebem a simples existência da lésbica como uma afronta generalizada à sociedade patriarcal. E se sentem no direito e na obrigação moral de exterminar a nossa existência, individualmente e coletivamente. É muito grave perceber que esse crime de ódio... O crime de ódio tem uma característica muito específica. Ele diz sobre uma tentativa de atacar um indivíduo como representante de um grupo maior. Então, no momento em que você comete um crime de ódio, aquele crime de ódio é motivado por um pensamento discriminatório que recai sobre todas as pessoas que são como aquela. Quando uma mulher é assassinada por ser uma mulher negra, por exemplo, como um crime de racismo, isso acontece porque aquela pessoa que cometeu aquele assassinato odeia todas as pessoas negras, mas canaliza naquela pessoa individual esse ódio ao ponto de matar aquela pessoa. A mesma coisa acontece com todas as outras, com as mulheres em si, como todas, né? Com as lésbicas, com todas as pessoas negras. Minorias representativas geralmente são objetos de crimes de ódio. Então, quando a gente fala sobre o lesbocídio, a gente tem que entender que ele é um crime de ódio, que ele é uma tentativa de correção do patriarcado, de um erro por parte da classe das mulheres, que ele é um feminicídio e que ele é um crime extremamente negligenciado na nossa sociedade, justamente porque, como todo mundo sabe, quantas vezes a gente vê alguém sendo condenado por racismo no Brasil? Raríssimas vezes. Por quê? Porque essas são leis que surgem a partir de uma conquista de representatividade das minorias. E essas leis não interessam aos poderosos, essas leis não interessam às elites, por isso elas raramente são cumpridas. A gente está falando de uma tentativa de mudança da sociedade por vários aspectos. A construção de leis que protegem minorias representativas é uma tentativa de penalizar quem está no poder. Então, essa é uma transformação e uma tentativa de utilizar esse instrumento a nosso favor. O lesbocídio precisa ser urgentemente compreendido como um problema gravíssimo que afeta todas as lésbicas. Por quê? Porque na medida em que ele é um crime de ódio, ele afeta individualmente aquelas que são assassinadas e suicidadas, mas ele afeta também toda a nossa comunidade na medida em que nós nos percebemos enquanto sujeitas vulneráveis e de pouca importância para essa sociedade. Pessoas que são vistas o tempo inteiro como um erro da sociedade. Se você está com uma outra mulher andando na rua, você é xingada. Por que eu sou xingada porque eu estou andando com minha namorada na rua? Por que eu sou xingada porque eu pareço, entre muitas aspas, um homem? Por que eu sou xingada? Porque eu estou errada. Porque eu não sou bem vista, bem-vinda, porque eu não sou parte. Porque eu não correspondo ao que esperavam de mim. E essa esperança, essa expectativa, ela é coletiva, ela não é individual. Toda a sociedade se sente no direito de esperar
que uma mulher lésbica não exista. As mulheres heterossexuais não podem ser putas, não podem ser isso, não podem ser aquilo. Mas elas podem ser alguma coisa. Uma mulher submissa, dona de casa, recatada e do lar. Ela pode e ela deve ser isso. E quando ela é isso, ela é congratulada. Ela, ainda que isso incorra para ela um sofrimento imenso, mas ela recebe algum tipo de reconhecimento por estar cumprindo esse papel submisso. A lésbica nunca vai receber nenhum tipo de reconhecimento. Porque não existe um papel prescrito para a gente. Essa é uma grande diferença entre o crime de ódio, o feminicídio em si e o lesbocídio. Eu sei que eu já estou avançando muito, mas eu queria trazer uma coisa muito importante, que é o fato de que nós não temos uma mobilização coletiva. E desculpa se eu não estou respondendo muito focadamente a pergunta, Joana, mas eu estou tentando contextualizar, porque eu acho que esse é um tema que geralmente a gente não tenta trazer ele assim conceituado, né? Mas eu vou finalizar encaminhando para a sua resposta. Eu queria destacar, né, que no domingo, dia 22, a gente teve a morte da Ana Cecília. E a Ana Cecília, até ao que tudo indica, era uma lésbica. Ela era casada com a Flávia, ela tinha um filho de 5 anos e ela era designer de sobrancelha, esteticista, uma mulher empobrecida de 19 anos que lutava para sustentar seu filho, que estava prestes a casar. Já estava casada com a sua companheira há 3 anos, mas elas iam se casar oficialmente. Eu ainda estou colhendo informações sobre o caso. A gente está mobilizando, e essa já é o começo da resposta, né? A gente precisa mobilizar para que nenhum caso passe despercebido, que nenhum caso passe sem um luto político muito responsável e muito atento, que acolha principalmente a família e principalmente, mais do que a família, a viúva. Porque viúvas e viúvos heterossexuais são pessoas automaticamente acolhidas pela comunidade. Uma viúva lésbica nunca é acolhida. Nunca. Ao contrário, ela é linchada, ela é destruída, ela é estigmatizada. Tudo de ruim vai acontecer com ela porque a condição lésbica dela vai estar em evidência. E o luto dela não é um luto legítimo. Porque a existência dela e o amor dela não eram legítimos. Então, nosso papel enquanto feminista, enquanto mulheres e lésbicas que estão lutando contra o feminicídio e contra o lesbocídio no Levante Feminista, é entender que as viúvas lésbicas precisam de um acolhimento muito específico. É entender que as famílias das mulheres lésbicas assassinadas precisam de um acolhimento muito específico, que é um acolhimento que diz sobre uma legitimação da memória da vítima enquanto lésbica, porque ela morreu por ser lésbica. E ela precisa ser reconhecida enquanto alguém que morreu por isso. Porque isso é parte de quem ela é e é parte do que nos atormenta o tempo inteiro. O fato da gente poder ser o tempo inteiro penalizada por ser lésbica, inclusive penalizada de morte, né? Eu queria pedir que todas nós... e todas as pessoas que nos assistem, prestem todo tipo de condolência possível à família e à viúva da Ana Cecília e de todas as lésbicas que nós perdemos. É muito importante entender que trazer à tona esses casos, visibilizar essas mortes e fazer com que isso não passe como um feminicídio qualquer, isso é um lesbocídio. Faz com que essas pessoas se sintam legitimadas. Imagina o que é você perder a sua companheira e não poder dizer que você está de luto porque você perdeu o amor da sua vida. Porque ela saiu para trabalhar e não voltou. E quando você encontrou, ela estava jogada embaixo de uma bananeira, estuprada, com seu corpo completamente violado, e um assassino cruel. Como é que é você não poder
dar uma entrevista. Quem quiser procurar informações sobre o caso, quem deu a entrevista foi a mãe. Tudo bem, a mãe tem todo o direito de luto. E é muito importante acolher essa mãe. Mas por que a esposa não foi ouvida? Por que não foi a esposa que estava ali falando sobre o casamento, sobre o filho, sobre a vida que elas levavam? Por que esse luto não aparece? Nós temos direito de luto, nós precisamos enfrentar o lesbocídio, combater o lesbocídio, fazendo com que esse luto seja um luto reconhecido. A nossa dor não é menor. A nossa dor não é menor. Nós amamos igual, nós temos direito a esse luto. Então, eu acho que a primeira coisa que nós precisamos fazer para entender a melhor forma de enfrentar tudo isso, eu vou finalizar já, é mobilizar mulheres e lésbicas, movimentos e todas as representações políticas, estatais, municipais, que estão interessadas em entender o lesbocídio como algo específico e não algo genérico, e fazer com que essa mobilização seja uma mobilização coletiva. Porque essas mortes não são tratadas com o devido respeito. O fato das mulheres serem lésbicas é sistematicamente invisibilizado, especialmente na morte. Muito obrigada, gente. Desculpa ter passado o tempo. Olha, eu continuaria te ouvindo. É muito importante o que a gente está ouvindo de você. E agora, quando você fala desse ser invisibilizado, essa negação, ela é má. Isso é um movimento da maldade da pessoa. Porque quando você falou agora do poder viver a viuvez, é direito. Perder e sofrer é direito. E quando se nega isso, é como se estivesse punindo mais uma vez. Né? E isso é horrível. E aí eu vou deixar uma pergunta para depois, que eu vou querer ouvir a Camila, porque a gente está falando de assassinatos, e eu gostaria de saber, talvez a Camila vá trazer isso na fala dela, que é sobre a condenação das pessoas que cometem lesbocídio. Como é que isso fica dentro de um processo? Se o juiz olha para esse recorte ou não olha. Porque senão aí é total violação de direitos. A gente vai. É muito pior ainda. Tá bom? Vou deixar essa pergunta no ar, que ela me chamou a atenção. Talvez tenha chamado a atenção para outras pessoas também. E agora a gente. Não se preocupa com o tempo, não. A gente está dentro do tempo. São 18h39, né? Camila, é com muita alegria que a gente quer escutar você e a tua caminhada dentro disso. Muito obrigada, Joana. Eu falo aqui como militante, como sapatão negra, também como uma das fundadoras da Ocupa Sapatão e também como pesquisadora de política pública para mulheres lésbicas, né? E também realizadora, né? Porque eu acho que eu também estou realizando algumas políticas públicas por aí. Queria começar, assim, primeiro saudando o Levante Feminista contra o Feminicídio, por essa iniciativa aqui no agosto. É fundamental que o Levante esteja atento às pautas das sapatonas, também em todas as atividades que forem feitas, em sua programação. A gente teve um lançamento lindo do Levante Estadual aqui, que também contou com as sapatonas, né? Inclusive a Valda estava mediando. Queria saudar essa iniciativa. É muito importante que no movimento feminista as sapatonas tenham visibilidade também, né? E não apagamento. Eu vou começar falando assim a partir um pouco do que a Suane falou, e depois eu já respondo a sua pergunta, Joana, porque eu vou falar do lugar também da formulação de política pública, né? Quando a gente vê os casos de lesbocídio, por exemplo, e aí você muito corretamente pergunta sobre isso, a gente percebe sim que há um apagamento tanto no registro das ocorrências, ou seja, quando você, que é familiar também de uma sapatona, vai tentar fazer o registro de lesbocídio, algo dessa forma, é muito fácil que um agente de segurança pública diga para você: ah, não, era amiga que morava com a amiga, ah, é briguinha de marido e mulher, ou algo assim, ah, ela pediu, quem mandou ser homem? Como disseram para a vereadora Verônica Lima no plenário de Niterói, por exemplo. Então, assim, é muito natural também que esse registro não seja feito. E a gente cai, por um lado, na subnotificação dos casos, porque você sequer consegue registrá-los,
ou também no apagamento completo, né? E quando eu falo apagamento, eu não uso invisibilidade, porque eu sempre acho que tem uma intenção do Estado na palavra apagamento, né? Porque realmente quer apagar as nossas identidades. E eu acho, pensando muito no que você disse, Joana, sobre o poder de recusa, fiquei aqui pensando, porque eu assisti uma série esses dias no Netflix, e eu sou taurina, né? Eu adoro assistir série de comida. Estava assistindo uma série sobre comida africana. E aí era uma viagem no Benin, que uma senhora falava o seguinte: nós temos o poder do não. Na época dos navios negreiros, nós nos recusamos a comer para não sermos escravizados. E fiquei aqui pensando, inclusive, qual é o poder do não que nós temos, né? Nós, mulheres lésbicas. Nós dizemos não para a parcela mais rica e mais poderosa desse mundo, que são os homens. Mas, por outro lado, como mulher negra, eu também não posso recusar os homens negros, porque podem ser meus filhos e é o meu pai. E são esses homens negros que também sofrem com o genocídio da população negra, que sofrem com a militarização, com o assassinato. Então, dentro de um feminismo lésbico que tenho também me propondo a pensar sobre isso, dentro desse feminismo lésbico, acho que precisamos pensar também uma política de alianças, né? Que política de alianças é essa? Feminista, antirracista, pensando sobre isso, porque não é só porque eu sou casada com uma mulher que eu não queira ter filhos também, e que eles não vão ser negros, homens. Então, para a gente pensar sobre isso, que eu não quero que sejam assassinados na esquina da minha casa por um policial militar, como acontece hoje nas favelas e periferias do Rio de Janeiro. Então, eu acho que... E quando a gente retorna a isso, o do lesbocídio para a população negra, nós sabemos que os casos são muito mais cruéis, com requintes de crueldade para mulheres negras. A gente vê o caso de Luana Barbosa, um caso emblemático, que inclusive teve repercussão internacional, com posicionamento da ONU, que coloca o Brasil na categoria de racismo institucional, porque ela se recusou, mais uma vez, o poder da recusa, o poder do não, ela se recusou a ser revistada por policiais homens, que é um direito de todas nós mulheres. E ela não seria uma mulher? Sim, nós sapatonas somos mulheres. Essa é a questão que é atravessada pela nossa vida. Toda vez nos questiona nessa categoria se somos ou não mulheres, nós mulheres lésbicas. E sim, nós somos mulheres lésbicas. Toda vez que eu escrevo um texto como jornalista, eu reforço nós mulheres lésbicas, que é fundamental essa categoria também para a gente. E quando a gente percebe, por exemplo, o caso de Luana Barbosa, que ganhou essa repercussão, uma mulher pobre, periférica, que foi brutalmente espancada por policiais militares na esquina de sua casa, e até hoje não houve, por exemplo, o julgamento, Joana. Quando a gente percebe essa letargia de anos de um processo, sem qualquer tipo de responsabilização do Estado... Está passando ainda, gente? Minha tela aqui mudou. A minha mudou também, não sei. Minha também, sumiu. Sumiu aqui. Vamos ver, voltou. Ah, voltou. A gente percebe que também há uma intenção do Estado e que comete mais um lesbocídio, porque apaga também a possibilidade de justiça para aquela morte que foi teve uma motivação por lesbofobia e por racismo também, que a gente precisa marcar todas essas questões. Então, pensando sobre isso, nós, Movimentos Sociais de Lésbicas, junto com a Articulação Brasileira de Lésbicas, Liga Brasileira de Lésbicas, Dossiê Lesbocídio, Revista Brejeiras, Resistência Lésbica da Maré, Grupo Felipa de Souza, nós sentamos, nos reunimos e fizemos o projeto de lei Luana Barbosa de enfrentamento ao lesbocídio, que foi apresentado primeiramente pela deputada Mônica Francisco e lançado numa plenária com mais de 100 sapatonas, e junto, inclusive, com a Verônica Lima, uma política de aliança feminista, e ali nós a convidamos também para apresentar o projeto de lei em Niterói, foi apresentado e hoje foi aprovado no plenário da Câmara. Estou até arrepiada, porque essa é uma possibilidade importante, porque o projeto de lei prevê campanhas pedagógicas no dia 13 de abril, que foi o dia do assassinato de Luana, pela cidade. E a gente sabe que não basta aprovar uma lei, porque essa lei aprovada agora é papel nosso, de movimento social também, pressionar o executivo pela execução. Ou seja, antes do 13 de abril, já vou dizendo para todas as sapatonas, em março, todas nós temos que fazer uma grande reunião para pensarmos um 13 de abril grande, porque se o Estado não fizer, nós vamos fazer.
É isso que a gente vai fazer, porque a gente vive em desobediência civil, sendo sapatona nesse estado. E como a Aline já mencionou aqui também, é preciso também para a política pública dinheiro. Precisamos que nós, mulheres lésbicas, tenhamos capacidade de mobilização para incidir diretamente no orçamento. Orçamento é coisa de mulher, como diz a deputada Mônica Francisco. Então, é fundamental que a gente incida no orçamento, abrindo áreas de conteúdo de investimento para as políticas públicas específicas para as lésbicas. Aqui no estado do Rio de Janeiro, por exemplo, analisando o orçamento, não há nenhuma pasta para as mulheres lésbicas, nenhuma. E aqui também quero fazer uma saudação para a equipe de gênero da Mônica Francisco, que está aqui também nos comentários, maravilhosas, que são também formuladoras desse estudo que a gente fez no orçamento. Não tem nada para as mulheres lésbicas, e pasmem, não tem nada para as mulheres, para a totalidade das mulheres. E tem 12 bilhões para segurança pública, compra de arma e financiamento de operação policial. E aí a gente vê quais são os interesses do governo quando propõe uma peça orçamentária desse tamanho. E aí conseguimos abrir no orçamento algumas peças fundamentais, o mapeamento afetivo e político das lésbicas de favela, conseguimos abrir núcleos de saúde mental, conseguimos abrir também para o relatório do dossiê, não é do lesbocídio, mas eu esqueci o nome do relatório, que é para casos de LGBTfobia. Conseguimos abrir uma série de políticas ali, inclusive de reprodução assistida também. E agora a gente vai para uma segunda fase do orçamento, que é a aplicação financeira, ou seja, qual é o valor que se destina para cada uma dessas políticas, né? Indo para um valor, a gente aprova em plenário, a gente conseguiu aprovar em plenário essas áreas, e agora a gente precisa aprovar os valores. E logo em seguida é mais mobilização, gente. Ser sapatão é uma luta diária, que a gente vai ter que pressionar o executivo, vai ter que articular com as secretarias para poder ter a aplicação desse investimento nas nossas políticas públicas. E mais do que isso, a gente precisa cobrar que sejamos nós que executemos esses projetos, que sejamos nós, sapatonas, executando esses projetos. Não basta mais que coloquem na gestão das secretarias ou na gestão das prefeituras, das secretarias específicas para a população LGBT, apenas homens brancos, cis e geralmente ricos, como acontece aqui na Prefeitura do Rio de Janeiro. E é preciso que a gente faça essa denúncia aqui. Nós precisamos de mulheres lésbicas ali, precisamos de mulheres faveladas, a gente precisa de outro norte na política pública do Rio de Janeiro. Não dá mais para fazer da forma que é feita atualmente, e precisamos mais do que isso, pensar políticas públicas de saúde também. Porque ontem, na audiência pública, a gente conversando um pouco sobre isso, a gente vê o quanto nós, mulheres lésbicas, Joana, por exemplo, somos expulsas dos consultórios médicos. Nós vamos fazer um preventivo, por exemplo, nós, assim que falamos que somos lésbicas, isso já aconteceu comigo, e o médico vira para você e diz: você não precisa fazer um preventivo. E existe uma grande maioria de mulheres também que sofrem, são violentadas pelos profissionais da saúde, porque não usam espéculos menores, o chamado bico de pato, e aí sofrem altas violências nos consultórios ginecológicos, não se sentem acolhidas. Então, precisamos também de formação dos agentes de saúde, cada vez mais na política pública, porque a gente tem um desafio muito grande, porque quando a gente fala essas coisas, as pessoas se tocam, se sensibilizam. Por isso que eu saúdo muito essa iniciativa do movimento feminista em nos ouvir, porque parece que a nossa pauta é sempre secundária, né? A chamada identitária. Mas aí, para ir finalizando até, quero lembrar do coletivo Combahee River, de estadunidenses, lésbicas, feministas negras, né? Que foram as primeiras a pautarem o termo identitário. E não é nada do que é hoje falado atualmente, que é usado de forma pejorativa. O identitário que elas falavam naquela época é o que se conecta a uma luta e a outra. E por isso que elas também tensionavam muito a aliança com os homens negros, a aliança com as feministas. Mas o que é possível ou não? Onde é possível ou não ser aliada? Porque em muitos momentos a gente não vai ser aliada. Quantos 8M também a gente não construiu sofrendo lesbofobia dentro do movimento feminista? Ou mesmo no próprio movimento negro, em todos os espaços. E aí a gente precisa lembrar muito de Audre Lorde. A Audre Lorde fala sobre isso também, os tensionamentos em cada um dos movimentos. Quando a Aline traz o amor entre mulheres, quero lembrar que uma teórica negra feminista, que embora seja hétero, é fundamental para pensar o amor entre mulheres, que é a Bell Hooks, no seu livro Tudo Sobre o Amor. Ela politiza o amor de uma forma que eu acho que a gente precisa politizar
e construir esse feminismo lésbico a partir desse amor entre mulheres. Que o amor entre mulheres, para além do sexual e afetivo, é um amor político. É um comprometimento de aliança de vida, um comprometimento político, que vamos nos priorizar, vamos priorizar as nossas vidas e sempre nas alianças, construindo essas alianças. Por fim, quero aqui saudar as minhas companheiras que também estão aqui nos comentários e as nossas mais velhas. Neuza das Dores, que é a organizadora do primeiro Seminário Nacional de Lésbicas no Rio de Janeiro, que completa 25 anos nesse domingo, dia 29 de agosto, data da visibilidade lésbica. Salve, Neuza das Dores. Rosângela de Castro, Axé, Virgínia Figueiredo e Ione Lindgren. Um abraço para as nossas mais velhas, porque nossos passos vêm de longe e são esses passos que fazem terreno sólido para nós sapatonas que estamos aqui hoje. Obrigada. Uau! Eu estou aqui, assim, maravilhada com o que eu estou aprendendo. Além de tudo que eu li, eu estou aprendendo muito, bebendo da fonte que vocês estão apresentando aqui. Mas a gente já tem alguns minutos, se alguém quiser colocar alguma pergunta lá no... os bate-papos aí no chat para a gente estar compartilhando, a gente tem uns 8 minutos, para que a gente possa, né? Também está perguntando mais, né? Porque eu acho assim, hoje a gente está aqui, mas a gente teria que pensar em fazer mais encontros como esse. E chamar mais gente para acompanhar. E depois que ficar gravado, a gente tem que pegar e sair multiplicando para que outras pessoas assistam e elas possam também se envolver conosco. É o que você colocou, a gente não pode cruzar os braços e fazer de conta que não está vendo. Isso existe, isso está posto. Porque, além de uma mulher ser morta, quando chega na delegacia para registrar, ela é morta novamente. O não processo para a punição de quem cometeu o crime é matar novamente. Então, aquele corpo ele foi morto 3, 4, 5 vezes. E é aquilo que eu digo, que não descansa, o corpo não baixa a sepultura, porque ele ainda está clamando por justiça. Aquele sangue está derramado sobre a terra, e ele clama por justiça. E quem é que vai fazer essa justiça acontecer se não formos nós? Porque um dia foi aquela companheira, mas nada impede de ser Camila, de ser Suane, de ser Joana. E se nós não queremos ver o sangue da gente correr, a gente precisa hoje mover dentro do judiciário, dentro das delegacias, a gente tem que fazer essas campanhas. E olha, não é só para esperar abril. Assim como eu falo do movimento negro, a gente não pode viver de novembro, porque a gente morre todos os meses e todos os dias. O sofrimento de uma mulher lésbica, ele é todos os dias do ano. Então, a gente tem que pensar ações, sabe, diuturnas, porque a luta é constante. Você levanta todo dia, você é lésbica, ponto. Você não deixa de ser. Então, a gente tem que começar a pensar, como é que se fala assim, a dar corpo a essa luta cada dia e cada hora mais. Que é para a gente avançar. Sabe aquela história? Basta. Já cansei de ser morta? Eu quero viver? Eu quero meus direitos? Eu penso que é por aí. Eu estou olhando aqui no Facebook, não tem nenhuma pergunta. Então, eu vou encaminhar para a gente. Deixo aqui já o convite para os próximos. Já desafio o Levante. Já me apresento para trabalhar de novo. Não reparem, eu sou assim o tempo todo. Tá? Quase o tempo todo. Tem dia de baixa. Mas que a gente continue fazendo isso. Isso tem que se ampliar. Entendeu, Suane? O choro de uma viúva lésbica é choro. Como o meu choro é choro. E aí, Camila, como você já colocou, eu acho que é importante tornar a falar, porque o choro do homem negro, do menino morto que cai, também é nosso. Então é um sofrimento constante que a gente tem que começar a colocar fim. E a gente só vai colocar por aquilo que você falou, Camila, por aquilo também que a Aline falou, era a questão do amor e dessa luta junto de formar um corpo. E, sabe, brigar por justiça. É brigar por justiça. A gente precisa disso.
Convido vocês para as considerações finais, mais uma vez agradecendo a cada um que nos acompanhou, a quem está no backstage, e que a gente possa já marcar os próximos, que a gente tem um caminho muito grande ainda. Ah, e Camila, manda um abraço para a Mônica, tá bom? Pode deixar, vou mandar. Vamos lá. Mulheres, queria muito começar aqui, né, os encerramentos, agradecendo muito, muito, muito a presença de vocês aqui. Joana, super comunicadora, como está aqui no comentário da Natália. muito bom ter você como mediadora da live. Assim, eu tava super ansiosa, super nervosa. Você começou a apresentar, eu comecei a me sentir mais segura. E isso faz parte também, né, do autorreconhecimento em outra mulher, né? Eu acho que a gente se carrega, a gente se puxa. Então, primeiro de tudo, muito obrigado por ter topado o convite de estar aqui com a gente hoje mediando essa conversa. Que bom que você veio e que venham sim as próximas, vai ser ótimo. Eu queria dizer que é importante a sua fala sobre o reconhecimento, Joana, porque é isso, né? O não reconhecimento de mulheres lésbicas também é lesbocídio, né? Apagamento lésbico em tudo, na história, na memória, na nossa vida, nos consultórios médicos, em todos os lugares. Todas as violências que mulheres lésbicas vivem cotidianamente também é uma forma de ir matando essas mulheres devagar, né? É uma morte lenta, né? É uma tortura, assim. Então, queria dizer que, assim como faz parte da luta das feministas, a luta antirracista, eu acho que faz parte da luta de todas nós a luta contra o lesbocídio, né? É luta feminista, a luta antirracista e a luta contra o lesbocídio, porque somos todas nós responsáveis por essa mudança e por esse movimento, né? É isso, queria muito agradecer pela fala de vocês, foi muito bom poder ouvir vocês aqui. Saber que vocês são mulheres que estão em movimento, lutando por mudança, fazendo essas mudanças acontecerem, né? Ter essa notícia da PL agora é isso, né? A gente estava acompanhando, foi muito emocionante também ter essa notícia da PL aqui na live. E é isso, estamos escrevendo a história e resistindo, né? Bom, esse agosto tá lindo, tá massa demais acompanhar esse agosto, tem muita coisa acontecendo. Tá quase no final, mas ainda tem muita coisa para acontecer, né? Eu acho que ainda vai para depois de agosto. A gente está muito feliz como oitava, né? De estar participando dessa construção de agosto ao lado de tantas mulheres incríveis, como disse a Camila, que abriram caminhos para gente e ao lado de tantas mulheres chegando agora. Eu estou muito feliz. Eu estou chegando agora. Então, estou muito feliz de estar participando dessa construção também. E, poxa, agradeço muito, muito, muito a licença de vocês, né, para falar nessa live. É com vocês aí. Mais uma vez, muito obrigada. Vamos, Suane! Então, gente, queria agradecer muito, começar já respondendo aqui, fazendo uma divulgação, né, que o Levante Feminista de Niterói organiza ações de rua e uma live todo mês com temas variados em torno do enfrentamento ao feminicídio. E esse é um movimento muito forte, muito importante, muito potente. E a gente precisa dar todo tipo de crédito e reconhecimento a essas companheiras guerreiras. Eu estou muito feliz com a notícia da PL, porque eu passei o dia inteiro muito mal com a notícia da Ana Cecília, fazendo pesquisa sobre ela e pensando na live de hoje, pensando que essa live teria que ser uma oportunidade para a gente mobilizar justiça pela Ana Cecília. E eu quero dizer que a gente precisa mobilizar justiça pela Luana Barbosa. Nós precisamos de apoiar, porque o processo está em curso, em breve vai ter mais uma etapa, e a gente precisa apoiar, porque ainda há uma extrema invisibilidade acerca, ou apagamento, como diz a Camila, acerca da situação da Luana. E a Luana é quem impulsiona
é um marco, né? Ela, todas nós impulsionamos nossas mais velhas, nossas lutas diárias, mas a Luana é esse marco que nos impulsiona para conseguir essa lei, porque a história dela é de uma violência absurda e a gente precisa urgentemente fazer com que não existam mais casos como a Luana, para que as outras Luanas sejam vivas e permaneçam vivas. Então, por mais Luanas e por menos assassinos de Luanas, nós precisamos de justiça por Ana Cecília. E eu queria agradecer imensamente toda a mobilização das mandatas da Mônica e da Verônica e dizer que eu não tenho palavras para expressar a alegria de saber que a primeira aprovação foi de uma sapatão não feminilizada, negra, na minha cidade, que tem uma luta muito, muito grande por todas as minorias. Não é só pelas lésbicas, não é só pelas negras. A Verônica é uma política completa. Assim como a Mônica, assim como a Camila, como a Valda. E é isso, gente. Muito obrigada, Joana. Que leitura sensível, que condução sensível. E é um prazer imenso te conhecer. Obrigada, gente. Muita emoção. Camila. Vamos lá, depois difícil falar depois da Suane, muito difícil. Mas é muito importante, muito histórico o que aconteceu hoje. E eu acho que nós, sapatonas, temos que nos organizar para fazer uma atividade com a Verônica, para discutir esse projeto de lei que ela conseguiu aprovar. Inclusive, gente, ouvindo ontem as nossas mais velhas na live da Casa das Pretas sobre as sapatonas, elas já faziam, Neuza das Dores, Soraya, Virgínia, Rosângela, uma organização nacional para que os projetos de lei fossem apresentados em vários estados e municípios. E eu acho que a gente tem que apresentar esse projeto de lei, Luana Barbosa, em vários municípios. Já foi apresentado também em São Paulo, em Salvador. Agora a gente tem que ampliar cada vez mais para que o Brasil inteiro apresente esse projeto, que mesmo se for rejeitado diante do fundamentalismo que a gente está vivendo, a gente consiga promover o debate público, mobilizar e sensibilizar a sociedade. Quero dizer, Joana, que eu amei você, você é muito comunicadora, já pedi para te adicionar no Facebook, tá? Eu achei você incrível! E que o Levante Feminista contra o Feminicídio faça mais atividades que não sejam só específicas no agosto, mas o ano inteiro. Que as sapatonas estejam em todas as pautas, porque a gente está sendo morta, sofre violência todos os dias, e é fundamental que a gente esteja pautada a todos os momentos, né? E... Alguém saiu, mas já volta. Eu vou agradecendo a vocês por essa oportunidade. Aline, muito obrigada por ter me acolhido. Suane, emocionada contigo. E por tudo que vocês me permitiram crescer nesse tempo. Foi um grande crescimento. Foi um novo olhar para a minha vida. E para mim, que sou apaixonada por cuidar de pessoas, isso é um negócio muito meu, é muito materno. O pessoal diz que você é de câncer. Eu falo, não, eu nasci desse jeitinho. Eu amo pessoas. Eu amo pessoas. Eu amo a vida. Eu amo a liberdade. E eu penso que esse nosso espaço foi um espaço de vida e de liberdade. E que ele precisa continuar se multiplicando. A questão aqui não é simplesmente ser lésbica, é ser mulher e realmente andar ao lado daquela que é lésbica. Aí sim tem que andar ao lado das lésbicas, sabe por quê? Vocês também são as nossas filhas e vocês também são as nossas mães. A caminhada é conjunta, sabe por quê? Porque quando elegem a quem matar, elegem a nós e aos nossos meninos. Então, é uma luta pela vida aguerrida. Não dá para a gente descansar. A gente chora agora, Suane, a gente se emociona. Mas, da mesma maneira, a gente se levanta e dá um brado e diz, vamos! E a gente vence.
Muito obrigada, Camila. Muito obrigada, Suane. Muito obrigada, Aline. Muito obrigada a todos vocês que nos acompanharam. Justiça por Ana Cecília, justiça por Luana, justiça por todas aquelas que perderam a vida simplesmente porque foram contra o patriarcado. Posso dar um recadinho antes? Pode. Só para avisar todo mundo que no próximo dia 29, dia da visibilidade lésbica, vai ter Ocupa Sapatão a partir das 17 horas, construída pelas coletivas e movimentos sociais, com várias apresentações artísticas. É um ato político e cultural. E esse ano o tema é contra a lesbofobia e o lesbocídio. Então, se liguem, sigam as páginas da Ocupa Sapatão e vamos juntas. Muito obrigada, até a próxima. Tentando. Meus amores, aqui o backstage invadiu a live para aproveitar e convidá-las para o Viva Sapatão, Oba! domingo, às duas. Desculpa, sábado, dia 28, ó, pessoa. Às 2 da tarde, nesse canal aqui, na Casa da Utopia. Vai ter muito debate, vai ter muita atividade, vai ter muita intervenção cultural. A Aline está presente, Suone também. Eu vou estar Camila, lá, tenho eu vou estar lá. certeza, pela força da militância, pela força do Amor Sapatão, você vai estar com a gente também. Joana, que incrível live. Enfim, eu invadi para fazer o convite do Viva Sapatão. Depois, em offline, agradeço muito, muito vocês, tá? Aproveitar o ensejo para pedir para as artistas que estão aqui se inscreverem na nossa galeria virtual também. A gente vai fazer uma galeria virtual, todo ano a gente faz. E aí, quem puder se inscrever, quem quiser exibir tua arte lá, seja qual for, tá com formulário lá no link. O link tá na bio da Colle, no Instagram da Colle. É só se inscrever. É isso, Galeria da Resistência. Mas Mariposa já é para ser Bicona! confirmada. Né, Aline? Vamos sair da telinha. Desculpa a Joana, que está brilhantemente conduzindo essa atividade. Beijo, gente! Amei Um beijo, mulheres. vocês! Amei quem está nos acompanhando! Vamos Amei! juntos! Beijo, Suane! Beijo, Aline! Um beijo, gente! Beijo, Natália!